família. Como é que vocês estão, ué? Salve, salve, mano. E aí, ó. Família, calma aí que eu vou colocar um. Calma aí, família. Tá só um. É porque o minha tela tá dando ruim aqui, mano. Minha tela tá super dando ruim, sabe? Pronto. Pra você que chegou, deixa o like aí pra nós. Eu posso te falar uma coisa? Vocês não acreditam com quantos inscritos a gente tá. A gente bateu 56k agora. Mentira. Agora tá. Não acredito, tem um bodegueiro desinscrevendo, mano. Não acredito. Não, nós não estamos mais com os 56k. É porque o povo está desinscrevendo, é normal. Preocupa não, enquanto eu perco um inscrito, mais 20 se inscreve. Sabe por causa de quê? Que eu sei que eu tenho potencial para isso, papai. Mano, depois do negócio sorteio de conta. Gente, vocês querem sorteio de conta? Quem vai sortear a conta é o Pilorito. E ó, vai ficar bonitinho. Surtou, hein? De boa? De boa, mano. Opa, mano. Beleza, mano. E aí, Simon? Gente, pra quem que eu não tô falando nada ainda, calma aí, mano, espera aí rapidinho, deixa eu só terminar de organizar aqui, aí eu falo com vocês tudo, pra todo mundo, pera aí. Calma aí, tá bom? Espera aí. Tô organizando a livezinha aqui, se eu não organizar a live vai ficar horrível, quer dizer, o surtado já é horrível, né? Gente, ó, por que que eu coloquei esse botãozinho de deixa o like e se inscreve, tá vendo aí, ó? A partir do negócio, quando você clicar nos três pontinhos aí, ó, você vai deixar o like e se inscrever. Certo, papai? Obrigado pela sua presença. Deus abençoe a sua vida hoje. Calma aí, família. Aceita meu pedido. Aceita agora, meu parceiro. Calma aí. Calma aí. Deixa eu só terminar de divulgar aqui, mano. É porque, gente, eu divulgo a live, você não sabe, né? Mano, sorteio hoje de Leopardo com 100 likes, mano. 100 likezão, sorteio de Leopardo, ó. Sorteio de Léo Léo. Mas, verdade, tô sorteando Léo Léo mesmo. Tô sorteando Léo Léo. Surta, peguei 1k ontem, parabéns. Serve de prezada, beleza, uai. Eu tô pensando, mano, eu tô pensando em parar de fazer live, galera. Eu vou focar em vídeo. Sabe por causa de quê? Porque live pra mim não tá compensando mais, mano. Eu vou focar só em vídeo. E aí, meu filho? Não, mas quando eu tiver fazendo os vídeos, vou estar na cal, preocupa não. Vou ficar em cal. Os vídeos vão ser feitos na cal. Acabei de fazer uma trade monstra, é GG, ué.
Vocês que não sabem, mano, o de Prezada aí, ó, é nosso parceiro aí do YouTube, mano. Vocês que pudessem se inscrever lá no canal dele, lá, ajudar ele, mano. Bora que bora. Isso aí, mano, meu parceiro de YouTube aí, ó. Olha, fala comigo, velho. Meta de like é 100 likes para o sorteio da Leopard, mano. Mano, 150 likes pro sorteio da conta. Gente, esse servidor que eu tô aqui, ele é público. Eu tô sem servidores, mano. No momento, tô sem servidores. Sorteiozinho de Leopard, linda, mano. Se quiser entrar no grupo do Zap aí também, entra no grupo do Zap. Hoje é o sorteio de Léo Léo. Nossa, trocou uma Léo no Ice Perma. Que é isso aí? Nossa, o Deus do céu aí. Coisa boa. Gente, lembrando, tem um menino aí, mano, que ele tá. O cara falou que ele acumulou já 50 contas, tudo roubada. Eu peço a vocês, mano, que se vê, denuncia, velho. É pra denunciar o cara mesmo. Você sabe por causa de quê? Porque, velho, eu odeio ladrão, na moral mesmo. Odeio ladrão. Nunca precisei de roubar nada, por que o cara vai ficar roubando? Não, mano, literalmente o cara falou assim, eu já tô completando, sabe quantas contas sortadas? 50 contas. Tudo roubada. Te amo, te amo. Tamo junto, Ben. Valeu. Deus abençoa. Ele tá completando 50 contas, tudo roubado, mano. Roubada, roubada, roubada. Que é uns menininhos que vai lá e cai em negócio fake. Aí vai lá, o menino vai e aceita. Aceita meu pedido? Aceita agora. Calma aí que eu vou aceitar seu pedido. Deixa eu só ver aqui como é que tá aqui as coisas, família. Calma aí. Deixa eu só ver aqui se eu girar uma coisa vai dar bom. Eu vou trocar de servidor daqui a pouco. Eita, fruta da Chopp. Então pra você. Ai, então pra você. Bodeguinha. Surta, oi. Mano, deixa eu aceitar os convites do pessoal que tá mandando convite aí. Obrigado pra você que tá se inscrevendo, tá deixando o like, tamo junto, aí. Surta vai ser a dois daqui a pouco, pera aí. É, 56k de novo. E preocupa não, mano. Porque o povo se desinscreve. Porque eles pensam assim, ai, o sortado vai ficar infeliz. Vou não, você sabe por que eu não vou ficar infeliz? Porque Deus é mais da minha vida, meu parceiro. Esse sonho aqui, ó, não é somente um sonho não, mano. Eu vou realizar ele, bodega. Acredite nisso. Independente de você ser inscrito ou não, se você quer me, se você quer ver o meu sonho realizado ou não, Deus é mais a minha vida, meu parceiro. Você tá me entendendo? Deus é mais a minha vida, muito mais, mano. Obrigado por você que tá chegando aí, se inscreve no canal, deixa aquele likezão aí pra nós, bodega. Tamo com 20 likezão, ó. Fortalecido aí, ó. Vai conseguir, tamo junto, mano. Meu filho, de prezada vai passar eu aí, mano. De prezada já tá uma lenda já. Já tá subindo no rank de negócio aí de live, mano. De
desprezado ainda vai me passar. Já se boiar e já não me passou, né, mano? Aceita meu pedido? Aceito, mano. Deixa eu aceitar os convites aqui agora, família. Cadê quem mandou convite, hein? Manda convite agora, família. Manda convite agora, bora. Manda convite agora. Tem que ser agora. Pera aí. Deixa eu só ver esses convites aqui. 1, 2, 3. Valeu pela inscrição. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 convite aceitado. Mano, oi, qual é o seu nick? YouTube Surtado, ó. Já me ajuda na trial? Ajudo, mano. Surtado, fala. Deixa o like, rapaziada. Ainda, vai nós. Pra você que ainda não é inscrito do canal, faz o favor aí pra mim. Se inscreve, Budeguiro. Você não vai perder tempo não, tá ligado? Você sabe por que você não vai perder tempo? Porque o Surtado X é o Surtado X, Budega. Deixa eu ver essa trade aqui que esse menino tá oferecendo, vai. Vai, Lucas. O que você oferece? Surtado, oi. Oi. O que esse menino aqui oferece? Toma. Surtado X no IT. Vem. Pra você que ainda não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós, Budega. Olha que trade linda, mano. Nossa, dou até uma... Nossa. Essa trade aqui dá, ó, dá pra nós negociar, né? É. Vai, faz a boa pra mim, faz a boa. Faz a boa pra mim gravar, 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 vai. Faz a boa pra mim gravar, qual é? Pra você que não é inscrito e não sabe como deixar o like, deixa o like e se inscreve, ó. Só clicar nos três pontinhos. Ele vai aceitar! Eu vou gravar, mano. Vou gravar. E já vou postar o short de uma vez. Calminho. Mano, calma aí que eu vou postar o short de uma vez, mano. Meu Deus. Deus abençoa, mano. Ô, bobô. Deus abençoa, mano. Acredito que você não é bobo nada, né? É um cara abençoado aí que Deus enviou. Tamo junto, mano. Se você quiser tirar a brisa, a gente pode tirar, mano. Vou só gravar aqui, família. Calma aí. Maria, Maria, você não sai da minha... Ah. Pega o X, Budega. Vambora, pra você que não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós. Batemos 56k. Eu quero bater muito, muito, muito mais inscritos, mano. Deus abençoe. Ai, papai, vamos lá, mais um pra trade. Ai, ai, ai. Nossa, mano, que trade abençoada, mano. Calma aí. Mano, a trade saiu perfeita. Obrigado aí, bobo. Tamo junto, mano. Valeu mesmo. Deus abençoa. Caraca, véi. Eu tô descurtando. Obrigado, trade de Shadow. Olha a sonzinha. Ai, papai. Toma essa control, vai. Toma. Valeu pra você estar se inscrevendo. Deus abençoe sua vida, viu, meu parceiro? Você me perdoa aí se às vezes eu não tô notando que você... Captura de janela...
Pra você que puder se inscrever, se inscreve aí pra nós e deixa o like, mano. É só você clicar aí nos três pontinhos, ó. Tamo junto, valeu porque vocês estão se inscrevendo. Deus abençoa. Todo mundo deixa o like, se inscreve, tamo junto. Pra você que tá mandando convite, eu tô aceitando, viu? Gente, qual que é o título dessa trade que eu fiz agora, hein? Fala comigo. Qual que é o título que eu devo colocar? Meu Deus, o cara botou muita coisa aqui, calma aí. Mais uma trade feita com sucesso. Calma aí, mano. Calma aí. Pera que eu vou gravar, família. Calma que eu vou gravar. Pra você que não é inscrito aí do canal, se inscreve aí pra nós. Mano, melhor trade. Oi, surta. Beleza, mano? Deus abençoe seu dia. E aí, Igor? Surtado, para de jogar. Parou nada, rapaz. Daqui a pouco você tá voltando. Melhor. Essa vai ser a melhor trade. Trade de Shadow do Block Streets. Daqui a pouco tá voltando a jogar, mano. Pra que que vocês falam que para de jogar? Não vai parar nada. E aí, Gabriel Paiva X, e aí, Davi, e aí, Hunter, e aí, André, e aí, Kevin, Sarve, mano. Como é que estão? Gente, quando eu não mandar Sarve, vocês me perdoam, é porque eu tô olhando pra tela, tá? Vocês me perdoam, tá? Porque quando eu tô olhando pra tela, pra outra tela, não tem como olhar o chat. Vocês me perdoam mesmo, tá? Tinha parado na área, e aí, Davi Gamer, hashtag, calma aí, galera. Deixa eu só botar as hashtags aqui, calma aí. Hashtag BlocksRates. Hashtag GodFruit. Hashtag. Melhor trade de Shadow. Oi! E aí, Cezinha? E aí, Nufi? E aí, Enzinho? Beleza, mano? E aí, Kevin? Oi! E aí, Brian? Beleza, mano? Mano, deixa eu só gravar essa trade aqui. Calma aí, só um segundinho, tá? Só gravar essa trade massa aqui, mano. Pra você que puder se inscrever, mano, faz a boa. Nós estamos quase batendo 100k. Com 100 likes, a gente vai fazer o sorteio da nossa querida Leopard. Então, pra você que não deixou o like, deixa o like aí pra nós. Sorteio de Leopard aos 100 likes. Ó, vou gravar aqui. Calma aí que eu vou gravar aqui, mano. Não sei se vai ser Maria Maria. Acho que eu vou colocar... O Watch 1 do Dennis, né, mano? Arma aí. Só ver qual trade, qual que coloca aqui. Pra você que chegou, deixa o like e se inscreva, por favor. Vamos bater o 100k nessa bodega, bora aqui, bora. Se inscreve, deixa o like, bora aqui, bora. Aí eu me amarro. Adiciona aí, eu vou adicionar agora, calma aí. Manda aquele salve, salve da vizinha. E aí, Enzinho, beleza, mano? E aí, Casinha Games, beleza? Uai? E aí, Davi 400, beleza? Mano, pra você que não é inscrito, se inscreve, bora. Tô terminando de gravar o shorts aqui agora.
Ô, feliz Páscoa pra vocês, viu, galera? Minha fruta preferida, GG, uai. Só um inscrito, manda salve, e aí, Luffy. E aí, Luri, na verdade. Gente, pra vocês que é inscrito novo, mano, melhor trade de som. Som. Do Block Straight. Mano, o que é que eu ganhei de Páscoa? Por enquanto, nada. Comigo, comigo o quê, ué? Calma aí, gente, calma aí. Deixa eu só ver aqui. Tô com 8 Shadow. 8, nossa, mano. Ai, como eu queria uma fruta cabulosa agora. Pra você que não é inscrito, se inscreve, mano. Ali, eu tamo quase batendo 56k e 100. Deus abençoe a sua vida, você que tá chegando. Tá se inscrevendo, tá deixando o like. Mano, de... Essa trade aqui é abençoada. O cara merece até um Léo, mano. Meu Deus. Brincadeira, mano. Brincadeira. Leonada. Tô acabando com minhas Shadow, mano. Meu Deus, ó. Shadow, ó. Acabando com as Shadow. Ele vai aceitar? Não tem Andorg, não. Tô acabando com minhas frutas, mano. Meu Deus, ai. Acabando com minhas frutas, mano. E aí, galera, o que que vocês acham que coloca aqui, hein? Dragão, ele quer a Dragon. Não, não posso, mano. Se eu te doar a Dragon aí, eu vou me ferrar. Acabei de entrar, beleza, mano. Quer uma Kitsune? Aceito. Mostra suas míticas todas. Tá bom. Vamos começar por ela, as mais bonitas. Ó, as mais bonitas. Tem uma mítica Rocket, uma mítica Bomb, uma mítica Spirit, uma mítica Chopper. Uma mítica Spin, tem uma outra Smoke, Spike. Agora, as mais míticas do que as míticas, tá? Tem uma outra mítica Sombra, Gelo, Luz, Borracha, Barreira e Ghost. Agora, as mais míticas, tá? Pera aí: Kitsune, Leopard, Dragon, Spirit, Domínio, Veneno, Shadow, Mamute, 9 Mamute, 4 T-Rex e Gravidade. Só tem pouca fruta, só fruta ruim, mano. Tá ligado? Não tem fruta boa assim, não. Gente, 100 likes, sorteio de leopardo. Cadê vocês no like aí, galera? Estamos com 42. Família, pra você que puder se inscrever agora, Deus abençoe a sua vida, viu, meu parceirinho? Você ganha no giro uma leopardo, mano. Só pra você aprender a ser um cara abençoado. Seu abençoado, que você ganha uma leopardo hoje. Você aprender a falar assim, surtado, não acredito. Me adiciona, manda um convite. Manda um convite que eu adiciono agora. Surtado, aceita o pedido de amizade? Aceita agora, meu parceiro. Lembrando que estamos com 102 amigos aí, mano. Vocês vão fazer trade? Como é que é? Vai fazer trade? E aí? Mano, eu tô preferindo. Eu acho que eu vou caçar o Levi, viu, mano? Vamos lá caçar o Levi? O que é que vocês acham? A gente achou um Levi ontem, mas não deu certo, hein? Valeu pela sua inscrição e tamo junto. Deus abençoe sua vida, viu? O máximo é 200 pessoas. Gente, quem pegou o prêmio daquele jogo que a gente tava jogando ontem, hein? Eu peguei ontem, que é o passe de graça aí, que o jogo tava dando ontem. Tava dando um passe do jogo de graça, mano. Que o passe dele custa 40 conto. Eu doidinho pra pegar o passe do jogo ontem, eu consegui pegar. Surtado, posso ADD? Posso. Opa, minha. Me dá uma Kitsune. Não tem como, bodega. Surtado, oi. Seu server tá cheio. Esse servidor é público. Surtado, aceita meu pedido de amizade. Meu nome é Felipezinho. Aceito sim, uai. Me adiciona, manda o convite. Bora ser amigos. Bora, vai. Valeu por você estar se inscrevendo aí. Tamo junto, família. Deus abençoa. Live tá abençoada hoje. A live tá aquela live abençoada. Feliz Páscoa pra vocês aí, viu, galera? Pra vocês aí que não me falam Feliz Páscoa, viu, seus bodegueiros? Feliz Páscoa pra vocês também.
Que o ovo vai no acesa aí, viu? Claro que é o de chocolate, né? Pro Celinho não precisa ser de chocolate. O Celinho gosta. Amém pra você também. Tamo junto aí. Mano, é muita gente chata pra caçar Levi. Mas, mano, ó. Vou falar com você. Uma coisa que o surtado é carismático, tá ligado? Eu gosto muito de falar com o cara. Ô, mano, por que que você tá matando? Não precisa disso. É igual esse cara aqui, ó. Tá vendo? É chato, mano. É chato. Fica muito chato. Eu vou até colocar de marinha porque eu não aguento isso. Vira uma coisa chata, mano. O cara quer ficar matando. Ah, mano, coisa besta. O cara fica matando que nem um besta. Depois chega 30 milhões ali. Chega um maior do que ele e mata ele. E aí? Quando adiantou o que você ter 30 milhões? Entendeu? Eu vou trocar de servidor daqui a pouco. Assim que batermos. Quantos likes já tá? 47 likes, ó. Ei, coisa abençoada. Deus abençoe quem tá chegando, viu? Obrigado aí pela sua presença, seu abençoado. Se você que puder se inscrever, já se inscreve aí pra nós. Ô, oh, eu tô querendo bater 100k, bodega. Me acompanha, vai, vai, vai. Surtado, aceita a amizade? Aceito. Tô no CA1, que pena, mano. Até virar marinha aqui, porque eu não aguento esses caras chatos ficando fazendo... pessoas na live, tamo junto, Deus abençoa, uai. Surtado, que time você torce? Ontem você viu que o Atlético e o Cruzeiro empatou, né? Rapaz! Tem cara que fica puto por causa de time, eu nem ligo, mano. Nem ligo, mano. Nem ligo por causa de time. Não ligo. Você sabe por que que eu não ligo? Porque quem que tá ganhando dinheiro lá no jogo lá é os jogadores. Os caras ganham 12 mil, 30 mil pra entrar no... Ah, pelo amor de Deus. Enquanto os outros ficam bestais por causa de brigar. Ah, pelo amor de Deus, gente. Não, brigar por causa de jogo pra quê, ué? Não tem necessidade. Quer ficar aí? Fica, meu filho. Oi, Jesus, não tem importância, preferência no barco, não. Bora caçar Levi. Os caras ficam numa bestagem por causa de jogo, gente. Eu não entendo, não. Please, fruit, tô no CA1. Como é que eu vou te dar a fruta no CA1? Surtado, você torce pra que time? Eu não torço pra time nenhum, na verdade, mano. Eu gosto mais do Barcelona, Real Madrid, esses times bons. É time que joga, tá ligado? Eu acabei de me inscrever. Tamo junto, Maria. Você viu a música da Maria Maria e veio se inscrever, né? Sabia. E aí, Adairto, mano, te dou uma kitsune, troca de server. Ô, bodega. Vou trocar de servidor daqui a pouco. Karma, hein? Pra você que puder se inscreve aí pra nós e deixa o like, mano. Deus abençoe sua vida. Maria, Maria, você não sai da minha... Lá ele. Vamos lá, né, mano? Caçar aquele Levi bonitão, aquele Levi bonito. Que a gente matou o Levi aí, o barco sumiu. Ô, Deus. Eu falo com os caras, gente, protege o barco. Não, surtado, não precisa disso. Deixa o barco lá. Mano, vocês viram que agora atualizou? Porque toda barbatana de Leviatã tá dando balte. Toda barbatana de Leviatã tá dando balte. Vocês viram, né? Vocês não viram isso? Mentira. Ah, não acredito. Toda barbatana de Levita tá dando balde. Surtado, meu nome é Kazokinha. Me adiciona, manda convite. Qual sua fruta preferida? Mano, eu gosto muito. Eu gostava muito da mamute. E Buda também, eu adoro Buda, mano. Gente, eu vou jogar de Kitsune. Não é por nada não, mas eu vou jogar de Kitsune. Eu gosto de jogar muito de magma, mas... A Kitsune é minha paixão, mano. Eu gosto, eu amo Kitsune. Depois você pega a Kitsune permanente, você fica... Nossa, Deus, você fica com a cara, menino. Passa seu nick. É o YouTube Surtadox. Surtado, amanhã... É, verdade, né? Gente, pra vocês quiserem... Pra vocês quiserem entrar no servidor, espera aí rapidinho que eu vou mudar de servidor daqui a pouco. Tô esperando só bater 70 likes aí, mano. Nossa, surtado, você vai fazer um sorteio do Leopard. Você é doido demais. Ô, meu filho, calma, rapaz. A fruta é minha. O que tem a ver eu fazer sorteio de Leopard ou não? Tá vendo? É isso que eu falo lá. Olha pra você ver, coisa besta, olha. Cara, o cara mata aqui agora, depois perde balde aí. Olha a coisa boba. Não entendo esses caras, não. Mano,
Bestão, né? Vai, idiota. O cara tem coragem de falar que é caçador de balde. Pelo amor de Deus, mano. Sério isso? O cara tem coragem de falar que é caçador de balde. Ah, pelo amor de Deus, mano. Se eu fosse caçar balde, mano, eu não pegaria os caras desprevenidos, não. Pegaria ninguém desprevenido. Tem que ter vergonha, mano. O cara fala que é caçador de balde e balde fake da bodega do trem, viu? Fakezinho, balde fake. Não gosto disso, mano. Os caras fakezão. Bom dia, uai. Pronto, peguei um aqui. Surtado, me adiciona. Me adiciono. Quer saber? Vou usar portal. Só usar portal, mano. Portal é melhor, né? Eu vou, aí. Eu já vou. Oxi, pra que que eu vim mansão? Eu vim mansão, mano. Ó, pra você que não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós. Usa ela, usar o quê? Com aliado. Joga comigo, joga. Acabei de conhecer seu canal. Você é muito legal. Tamo junto, ai. Deus abençoe, meu parceirinho. Você me perdoa esse caso eu ficar nervoso por causa desses caras retardados que ficam caçando balde aqui, ó. Perdoa, é nóis, tá? Mas é porque, velho, dá muita raiva, mano. Os cara, tem cara que gosta de irritar. Aí depois tem a conta roubada, não sabe por quê. Aí tem a conta roubada e depois não sabe por quê. Eu não falo nada, não tô falando que vai ser eu. Qual o seu nome, YouTube Surtado? Depois você dá o meu sonho muito vim. Quê? Te dá um T-Rex? Joga comigo, sou novo no seu canal. Meu parceiro, cola aí que nós joga. Gente, 100 likes, sorteio de leopardo, hein? Cadê o pessoal que tá chegando? 170 pessoas na live, cadê o pessoal, mano? Deixa o like aí, sorteiozão de leopardo. Deixa o like que é o sorteio de leopardo. Se inscreve. Só vai participar quem é inscrito do canal. Eita, nós. Cadê? Já chegamos 70 likes? Falta poucos likes pra gente chegar a 70 likes e já mudar de servidor. Falta 5 likes pra gente chegar a 70 likes, ó. Lembrando, pra você que não sabe como dar o like, aí, ó. A setinha aí, ó. Deixa o like e se inscreve, tá vendo, ó. E aí, Surtado? E aí, Black? Beleza, mano? E aí, FX? Como é que você tá, uai? E aí, Eduardo? E aí, Marivarda? E aí, ô louco? Mais um Salomão encontrado? Como assim, uai? Vou ativar esse PVP não, deixa esse... Comprar o quê? Ah, mas se você que tivesse ela, você ia querer ir PVP com ela, né? Nu, você tá 2 meses procurando Levi. Gente, eu vou mudar de servidor aqui, pera aí. Pronto, mudei de servidor. Na hora que eu voltar, vai pra outro servidor. Ô, Surtado, fala S0. Hoje tô falando com você, me responde isso lá. E ele vive o Matheus.
E aí, Miguel? Vou te responder não, Matheus. Você foi ignorante comigo aí, ó. Não vou nem te responder. Oi, ei, Luquezinho. E aí, Thiago? Beleza, mano? E aí, Enzo? Beleza, mano? E aí, Paul Triste? E aí, Samuel? Gente, é só deixar o like, se inscrever e mandar o convite, mano. Deixa eu ver aqui se o servidor é inglês ou português. Calma aí. Português não. Entrei em outro servidor, ó. 4, 3, 2, 1. 100 likes, sorteio da Leopard. Tomara que seja um cara abençoado que ganha aí, mano. E aí, Thales, beleza, mano? Deus abençoe a sua vida. Pronto. Cheguei no servidor vazio praticamente aí, ó. Ei, coisa legal. Deus abençoe você que tá chegando, tá se inscrevendo, mano. Não é muito difícil entrar muitas pessoas. Na verdade, mano, não é questão que é muito difícil. Eu tô sem servidor privado, mano. Se eu tivesse com servidor privado, ia lotar, que eu geralmente quando abro quatro servidor privado. Mano, com três pessoas não dá pra caçar, não. Esse cara é bestão, mano. Com três pessoas não dá pra caçar, não, meu filho. Opa, acertado. E aí, meu filho? Como é que tá? Deus abençoe sua vida. E aí, Biel? Reconhecido por quê, menino? Meu Deus. Acertado, oi. Eu não sou famoso não, bodega. Vocês estão doidos, é? Eu não sou famoso não, gente. Que dia que vocês viram famoso falido, velho? Me adiciona, manda convite. Gente, estamos quase batendo meta de inscrito, mano. Manda o link do servidor. Gente, o servidor é público que eu tô. Não, eu gosto de fazer live de domingo, viu, velho? Porque dia de domingo Deus abençoa mesmo, né? 78 likes, já mudei de servidor. Coisa boa, hein? Se você que pudesse se inscrever, bora. GG, batemos 56k e 200. Deus abençoa, viu? Bora caçar Levi, mano. Você que não é inscrito do canal, se inscreve aí, mano. Agora, daqui a pouco, nós já vamos fazer aquele sorteio lindo. 100 likes é o sorteio de Leopard. Valeu pela inscrição, tamo junto, aí. Oi. Nossa, Deus do céu. Sou seu fã, acertaria. E aí, NX, e aí, Mike? Quero muito jogar com você. E aí, Pedro? Gente, quando eu não responder, vocês me perdoem, porque eu tô prestando atenção no jogo. Vocês me perdoam mesmo. Salve aí, Blox Bui. Por isso que eu falo, gente, quando eu não mandar salve, pode flodar o salve, tá? Se algum moderador te banir, eu peito. Pode deixar que é, aqui eu assumo a responsabilidade. Qual é o seu nome? YouTube Surtadog. E aí, Alex, beleza, mano? Cara, eu sou youtuber, parabéns. Também. Eba, e aí, Larissa, beleza, minha filha? E aí, Daniel Mendonça, como é que tá? Manda salve aí. E aí, bloco de nota, salve, mano. Aceita meu pedido? Aceita agora, meu parceiro. Por que que você não fala antes? Acertado, manda salve. E aí, Samuca Bloco, salve, mano. Entra em outro servidor. Gente, eu acabei de mudar de servidor. Espera aí que daqui a pouco eu mudo de servidor de novo. Ó, pra quem mandou convite, eu tô aceitando, hein. Tem Dark Blade pra teste? Tem não, mano. Eu tenho só fruta ruim. Olha aqui pra você ver. Só fruta ruim, velho.
Que fruta boa que você tá vendo aqui? Tem fruta boa nada? Só leopardo, kitsune, dragon, spirit, só fruta ruim. E aí, Miguel, Deus abençoe meu parceiro. E aí, Matheus, Deus abençoe meu maninho. Como é que você tá, uai? E aí, Adrian, manda salve. E aí, Miguel, beleza, mano? Manda salve, salve, Miguel. E aí, Kaique, me dá uma fruta, mano. Ô, mano, eu prometi hoje o menino uma fruta da Avena. Eu tenho até que dar uma Avena pro menino que eu prometi pra ele. Eu falei, promessa do X. Quando é a promessa do X, não falha. Sem likes, sorteio de Léo, mano. Tô esperando aqui. 80 likes só. Mano, server full. Verdade, gente. O servidor que eu tô é público. Por enquanto. Surtado, tem portal? Acho que não. Eu te ajudo. Te ajudo no quê? E aí, sou seu fã. E aí, casinha. Casinha, né? Na verdade. Tá vendo por menino. Oi, sou novo. E aí, João Lucas? Deus abençoe sua vida, meu parceiro. Como é que você tá? Posso aceitar sim. Salve, minha DD, manda convite. Surtado, você pode me dar uma T-Rex? Meu parceiro, então, eu prometi pro menino porque, né? Porque já tava prometido, aí a culpa nem é minha. Aí, né? Sou seu fã, me adiciona? Adiciona, ué. Gente, pra você que não se inscreveu, se inscreve aí pra nós e deixa aquele like pra fortalecer. Hip Samu, acabei de adicionar. Mano, se começou já a fazer graça aí no negócio, aí já bane, mano. Já bane o Discord. Não tem nem conversa, não. Por favor, te imploro o quê, ué? Furtado, como você pega coração de Levi na minha conta? Não tem como, não. Aqui, ó, nem tem coração de Levi direito, só tem 56, eu tava com quase 70. Tava com quase 70 coração, mano. Ah, não, mano. Eu nem tenho coração de Levi direito, mano. Agora 56. Mais, na verdade. Era pra mim ter mais de 80. Gosto muito do seu conteúdo. Tamo junto, me dá uma buda antes de regras, o quê? Pera aí. Pra vocês que ainda não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós, mano. Deus abençoe sua vida. Obrigado pela sua presença. Sorteio hoje de Leopard. Cadê, família? Deixa o like. Cadê o sem like? Bater sem like, sorteio de Leopard, mano. Mas, surtado, como é que você vai fazer pra entregar esse Leopard? Eu vou pegar o nick do menino e entrar no servidor que ele tá. Me dá uma Buda. Pode ser corte, não? Gente, tem uma Buda corte que é diferenciada, ela. Buda corte. Eu só tenho 10 Buda, mano. Nem tem muita Buda assim. Os caras ficam falando que eu tenho Buda demais. Opa, cheguei na live, e aí, moa? Tamo junto, qual é o seu nome no Roblox? YouTube Stradoc. Aqui só fala de jogos. Aleatório, parabéns. Aceito, aliado? Aceito, mano. Mas eu tô de marinha, por que eu vou aceitar aliado? Se eu quiser, posso te dar uma pen, uma sonde. Tamo junto, ué, é assim que eu gosto, mano. É pessoa que, se fosse por mim, mano, eu selecionaria quem ganharia o sorteio, mano. Se fosse por mim, eu selecionaria os fiel de verdade. Não os caras que chegam e ficam fazendo graça. Tamo quase batendo meta de 57k, velho. Vocês que pudessem se inscrever, ajuda nós aí, bodega. Deus abençoe sua vida, viu? Você que tá mandando convite, o Indra, acabei de adicionar, meu filho. Você tá bom? Deus abençoe, uai. Feliz Páscoa, feliz Páscoa. Eu amo suas lives, tamo junto, uai. Me dá uma Buda, mano. Não sei não, hein. Eu dou uma Gravity, opa.
Gente, por que que ninguém gosta da Gravity, hein? Tem gente que dá um cor de Gravity. Tem gente que dá um corão de Gravity, mano. Pra vocês ainda que não é inscrito do canal, se inscreve, hein, mano. Não gosto do... Não quer? Você me convida o quê? Convida pra quê? Manda convite, ué. Bora que bora, pra você que não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós, bodega. Pra você que não sabe como deixar o like, olha lá, a setinha lá, deixa o like e se inscreve. Tá vendo aí, tá apontando direto pros três pontinhos. Deixa eu falar pra você. Deixa eu falar. Você pagou, Levi? Ainda não. Surtado, aceita o pedido? Aceito. Falta 15 likes pra gente fazer aquele sorteio lindo, hein? Eita bodega. Ai, eu... Não sei porquê, velho. Vou... Pra você que não é inscrito do canal, se inscreve. Deixa eu comer minha mágoa permanente aqui, só pra acabar com esse bodegueiro aqui. Calma aí. Aí, surtado, tem magma permanente. Eu tenho magma permanente, bunda permanente, kitsune permanente, é muita fruta permanente. Deus abençoe sua vida, você que tá... Olha o tuba. Ó, gente, pra você que não é inscrito do canal, se inscreve. E o barco foi embora. Se eu matar e não foi culpa minha, é porque eu tô de marinha. Eu tiro dano demais de marinha. Adoro seus vídeos. Tamo junto, mano. Deus abençoa. Gente, quem eu não responder, vocês me perdoem porque eu tô jogando aqui pra não morrer, né? Calma aí. Tô jogando aqui pra não morrer. Porque senão vai dar ruim. 20k de dano, mano. Que isso? Vê se o bichinho não é brabo. Não, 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 não. Desfaz, desfaz, desfaz. Meu Deus. Desfaz. Morri, agora morri. Calma aí. Surtado, oi. Pra você que não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós. Deus abençoe a sua vida. Calma aí, família. Eu tô no meio do... matando o bicho aqui. Esses bichos é brabo, mano. Eu não... Quando eu não quero morrer pra eles, eles também não querem morrer pra mim, não. Cadê o pessoal? Uai, gente, se inscreve no canal aí pra nós, bodega. Ai, papai. Surtado. Quando sair, me aceita. Minha edição, sou seu fã. Gente, calma aí que eu tô lendo comentário demais. Nunca mais é. Uai. Que foi, uai? Uai, manda pra nós aí. Eu acho que se eu tiver, né? Se eu não tiver 10 mamute. É, falta uma. 5 mil de honra pra matar um chefe? Como assim 5 mil de honra pra matar um chefe? Cadê? Mais 5 mil de honra pra matar um chefe? Deus abençoe. Oxi, eu tô com 1.5 de balde. Só porque eu matei o chefe. Que da hora. Pera aí. Deixa eu buscar essa fruta aqui. Eu tô de...
Tô de marinha. Surtado. Troca. Beleza, vai. Troca algo pro Shadow. Surtado, oi. Valeu pra você que tá se inscrevendo aí. Tamo junto, é nóis. Falta poucos inscritos pra gente bater meta de inscrito. Surtado, minha DD. Vou adicionar agora. Oi. Fruta desparnada. Ô, bodega. Ajuda, mano. Deixa eu só ver se os caras pagam aqui. É servidor privado, é público, é difícil. Manda salve, gente. Eu tô lendo os comentários agora, vai. Comenta aí, vai. Comenta aí o que vocês querem comentar aí. Quem tá mandando convite, eu tô adicionando agora, vai, fala. Surtado, me DD, adiciono, mano. Manda convite. Surtado, me adiciona. Adiciono, manda convite. Alguém fala por esse camada que coloquei, o quê? Vem no Leopard Gravity. Me ajuda a fazer um vídeo? Uai, mano, é simples. Você pega, faz um vídeo e depois você edita. E aí, André, ó. E aí, oi, tudo bom, mano? E aí, Dolingo, beleza, mano? Como é que tá? Eduardo? E aí, Luiz e Tite? Mano, eu sou já velho, gente. Pra vocês que não sabem, já sou velho. Sou... já um cara velho. Mas mesmo assim, não abandono meu sonho, não, tá ligado? Meu sonho é um dia virar um grande youtuber. Mas grande youtuber mesmo. Hoje em dia eu sou um pequeno youtuber. Sou grande assim, não. Mas um dia, quem sabe? Me mandar esse perma? Claro que não, né, mano? Ah, esse perma assim do nada. Se ganhasse um sorteio meu, eu te mandava esse perma. Surtado, oi. Surtado, me ajuda a caçar Levi, ajudo. Gente, daqui a pouco eu tô mudando de servidor, hein? Ô, gente, quem já almoçou aí, traz um pratinho pra mim também. Ô, gente, quem já almoçou. Qual é o seu nome? YouTube Surtadox. Pra você que ainda não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós. E Deus abençoe sua vida, meu parceiro. Acabou a lua cheia? Daqui a pouco tô trocando servidor de novo. Cadê os pedidos? Letícia e o Hip Dragon, acabei de adicionar. Beleza, vai. Eu tô todo mundo aqui tá de marinha. Eu acho, eu não sei. Não, todo mundo não, né, mano? Os caras são do servidor público aí, né, mano? Então eu acho que tem todo mundo. Ei, mano, e aí, cafezinho? Manda salve. E aí, Paulo, beleza, mano? Meu nome no Roblox, YouTube Surtadox. Bora que bora, pra você que não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós, mano. Deus abençoe sua vida. Tamo junto, oi. Não sei, tem que olhar, velho. Acertado, mandei pedido, me adiciona. Adiciona sim, deixa eu olhar aqui. Nem ligo pra esse bagulho de balde, tá ligado? Bora que bora, gente. Pro você que não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós. Letícia, Letícia, onde você vai com esse mototaxista? Ah. Um surtado tem nome.
Recorde. Me adiciona, manda convite. Feliz Páscoa, já me inscrevi. Tamo junto aí, valeu, mano. Falta poucos inscritos pra gente bater 56k e 300. Eu comecei a live já batendo 56k, agora já quase 300 inscritos já. Ei, coisa boa, hein? Sinal de que Deus tá abençoando. Vou ficar de magma mesmo, porque magma é o sonho. Quiser caçar balde agora, eu vou nos tubarão. É coisa boa. Agora é coisa boa, mano. Surtado, por favor, me dá uma T-Rex. Tô assistindo desde quando você criou o canal. Eu não vou te dar uma T-Rex só porque você tá assistindo desde quando eu criou o canal, não, mano. Sinto muito. O cara nem me conhece, tá falando uma mentira dessa, ô Deus. Esse cara, a gente é mentiroso demais, né, velho? Deus o livre. Ah, mano, os caras vão parar pra matar. Sério isso, mano? Os caras vão parar pra matar. Ah, mano, mentira. Os caras parou pra matar isso ali, velho. Ah, mano, não acredito. Os caras não sabem caçar Levi não, viu, velho? Os caras vão parar pra matar a porcaria de um trem ali, velho. Ah, pelo amor de Deus. Jesus, aí. Meu Deus, velho. Bateu a meta, bateu a meta. Se for a meta de inscrito, aí, ó. Oxi, já ganhei. Eu ganhei balde aqui à toa. Entendi essa, não. Acertado, manda salve. Salve, ô Bia. Pra você que não é inscrito no canal, se inscreve aí pra nós. Vamos fazer o sorteio agora de leopardo, vai. Gente, sorteio agora de leopardo. Sorteio agora de leopardo. Só vai participar quem tá inscrito. Vamos lá, então. Barra E, dance. Barra E, dance. 3. Barra E, dance. Mano, eu vou trocar de servidor agora. É porque eu tô em servidor público. Só tá participando quem tá inscrito, viu, família? Vambora. Rumo a... Eita, batemos 56k e 300, coisa boa, hein? Vamos lá, vou ativar o bot aqui que vai pegar o que vocês falarem. Oi. Calma, meu parceiro, calma.
Salve, salve, DGP. Surtado, tô inscrito no canal. Parabéns, mano. Tamo junto. Obrigado pela presença. Valeu pela inscrição. Gente, só quem tá participando do sorteio do Leopard é quem é inscrito, hein? Vamos lá, vou colocar na tela. Vou colocar a transmissão da janela na tela. Calma aí. O bot vai falar pra vocês aí, ó. Vambora. Tem agora 13 pessoas no sorteio, 15. É só falar eu, só falar no chat. Só falar eu no chat, vai. Uhum. Só falar eu no chat, vai. Fala eu no chat. Sorteio de Leopard. Estamos com 25 pessoas no sorteio, vai. Pode flodar eu à vontade. De boa. Pode flodar, gente. 32 pessoas no sorteio. Vai, vai. Floda, floda, floda. Só tá participando quem é inscrito do canal. Lembrando que é uma Leopard, tá? Pra você que quer uma Leopard, é hoje a sua chance. E deixa o like aí pra nós. Não esquece de deixar o like não, hein? Tá conseguindo entrar onde? 35 pessoas no sorteio. Mano, é servidor público, daqui a pouco eu tô mudando e você vai com nós. Calma. Não preocupa não, ué. Gente, 37 pessoas no sorteio. Vai, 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 vai. Pessoas no sorteio. Vambora, família. Vambora. Eu tenho que me decidir. Tenho que me decidir. Quem que é? Eu tô vendo. Ah, o Lipão? Bora, família. Só tá participando quem... Ô, mano. Ó, o cara aparecendo na frente aí. Ô, pelo amor de Deus, viu? Daqui a pouco eu vou entrar no meu portal. Vou ficar no portal, é porque, ó, o cara aparece na frente aí, ó, fica difícil. Não quero não, valeu. Vambora, família. Só tá participando quem tá inscrito. Só tá participando quem tá inscrito, mano. Vambora, ó. Sorteio de uma Leopard, ó. Linda Leopard, a propósito. Trade sortado, ó. Eu não posso fazer trade agora, não. Tem que esperar o sorteio do Leopard sair primeiro. Aí, bora que bora. Quando bater aqui meta de 115 likes, falta poucos likes, bora. Vou iniciar, velho. Vai, bater meta de 115 likes. Bora, família. Tamo com 107. Eu tenho que me decidir. Tenho que me decidir. E é bem, bora que bora, família. Se inscreve no canal e deixa o like, bora. Falta pouco pra gente bater meta, mano. 107 likes por enquanto. É pra flodar, viu, galera? Pode flodar à vontade. 43 no sorteio. Pode entrar com duas contas? Pode. Se quiser.
Mas aí tem uns segundos, né? São 30 segundos para você responder. Pode colar eu também. Vai, família. Bora, bora. É só digitar eu aí, ó. Tá participando só quem é inscrito. Tá participando só quem é inscrito do canal. Ah lá, e tá todo mundo dançando aqui na sincroninha. Ei, beleza? Como é que tá? E aí, GTR? Tá acontecendo um sorteio de leopardo, mano. Isso aqui, ó. O sorteio dessa menina linda aqui, ó. Acontecendo um sorteio de leopardo. Então só tá participando quem é inscrito do canal. É, meu filho. Tamo com quantas pessoas no sorteio? Deixa eu dar uma olhada aqui, quantas pessoas já tá no sorteio. 46 pessoas no sorteio, mano. Quem não falou eu, pode falar aí, ó. É só digitar no chat, bora. Cortado, pode flodar? Lógico. Deixa eu ver a meta de like, quantos likes já estamos aqui. 116 likes. Eita, coisa boa. Posso iniciar, mano? Mas ninguém mais vai se inscrever, não? Pra participar? Estamos com quase 50 no sorteio. 4, 3, 2, 1. Deixa o like, família. Deixa o like. Vamos lá. E foi o GTR Fox. Tá aí, GTR Fox. Você tem apenas 30 segundos. 1, 2, 3. Aí, já respondeu eu, olha lá. Próximo sorteio vai ser de qual fruta, família? Fala vocês. Se você me der uma kitsune, eu faço sorteio dessa aqui. Kitsune, Dragon, T-Rex. Deixa eu ver aqui, ó. Dragon. Vou colocar aqui, ó. Dragon. Leopard. Primeiro eu vou entregar a premiação ao menino, claro, né? Mamute. Buda. Qual fruta? Gente, votem aí, ó. Qual que vai ser a próxima fruta do sorteio? Votação em Dragon tá forte, hein? Nu? Votação em Dragon tá muito forte. Sabe que os caras não tá escutando na live não, né, ó. Ó, Dragon, ô GTR, mano, GTR, manda seu nick e seu nome, por favor, mano. E você já me adicionou? Já me adicionou, mano, pra me tirar sua leopard? Manda seu nick e seu nome, por favor, GTR, pra me tirar a leopard, mano, pra você não perder sua premiação.
Esses caras acham que trava alguma coisa no meu computador, velho. Não trava, bodega. Meu computador custa R$ 2.200, meu parceiro. Nada que você mandar aí na sua vida vai travar meu PC, mano. Ainda mais que eu tô fazendo live pelo computador e pelo outro eu tô transmitindo. Desiste. Só tá participando do sorteio quem é inscrito. Se não for inscrito, sinto muito. É Davi 341. Você já mandou convite, o GTRX? Manda convite, mano. Você tá no servidor? Se você tiver no servidor, cadê? Davi. Ai, papai. Ô, bora, mano. Manda convite. Manda o convite pra mim, mano. Pra me te adicionar mais fácil. Eu tô no server. Quem que é você aqui, Jesus? Você tá nesse servidor aqui? Surtado, vai dar a Venom pro menino que eu prometi, vô? Você tá no server, meu filho? Quem que é você aqui? Qual o seu nome, youtuber Surtadox? Ô GTR, entra em um servidor aí, mano, e eu te sigo, mas tem que mandar o seu nick, seu nome e me adicionar, velho. Se você não me adicionar, como é que eu vou te dar o prêmio? Me dá Ice. Menino falando, pode me dar Ice. Só você mandar o convite aí, mano, é rapidão, coisa de dois palitos. Não entendi. É porque eu não paguei ainda, mano. Vou pagar nesse mês agora. Qual o seu nome, Surtado? Surtado e YouTube Surtadox. Mandei, beleza, mandou convite? Tá bom, deixa eu até guardar aqui. Oxi, ele mandou convite e não apareceu. Quando você? Não sei, mano, é os meninos que decidem aí, gente. Pra você que puder deixar o like, chegou agora, já deixa o like. Deixa eu ver aqui, Davi341. Deixa eu puxar o nome dele do Roblox aqui, ver se eu acho ele daqui. Que aí eu tento entrar no. É Davi341, é isso aqui, ó. Pronto, já te adicionei, Davi341. Vou tentar entrar no servidor que você tá. Espera que eu vou tentar entrar no servidor que você tá. Vou mandar, eu já mandei primeiro, mano. Se for, tá muito lento, uai. Aí fica difícil. Me adiciona aí. Me adiciona aí, meu filho. Me adiciona, rapaz. Ah, Davi 13. Bora, pra você que não é inscrito ainda do canal, se inscreve aí pra nós, mano. Vocês estão vendo tela aí? Deixa eu ver aqui. Surta, aceita todos.
Como tu não me vê? Como assim? Não te vejo? Como assim? Não, se tiver no servidor 2, no segundo sim, não tem problema não. Dá pra fazer 3 também. Eu só quero saber, cadê o cara? Meu Deus. Pra você que não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós e deixa o like, mano. Surta, vai ter sorteio? Vai, mano. Agora é Dragon. Só tô esperando a próxima meta de like, que é 200 likes. Bater. 230, na verdade, né? 220 likes pro próximo sorteio. Sou o cara da venda. Oi. Tanto faz. As duas são boas. Faz live de Brawl Stars, nem ferrando. Cadê o GTX? Manda seu nome, meu Deus do céu, velho. Aqui, ó. Tá escrito aqui, ó. YouTube acertar a doxa. Foi aí, ó. Demorando demais, velho. Que foi, Nicolas? Vou trade agora não. Se for a última trade, como é que eu vou fazer pra fazer trade com o menino? Surtado. O cara da Venom. Que cara da Venom? Surtado. Manda o link para adicionar. Gente, calma aí. Primeiro. Vai ter sorteio? Vai, de Dragon. Tô só esperando bater negócio aqui. Que eu tô em servidor público. Manda convite, vai. Hip Dudu. Fala o seu nick, YouTube Surtadox, meu Deus do céu. Até o bot tá mandando o nick aí, um menino não pegou o nick ainda, oh meu Deus. É. Aceita minha amizade? Aceitei as amizades aqui já. Mano, é possível, mano.
Bora, calabreso. Tá, me chama aí no zap de novo aí, deixa eu ver se é você mesmo. E fala seu nome do YouTube, por favor. Me dá um T-Rex, meu Deus do céu, gente. Eu tô tentando fazer um negócio aqui. Me adiciona, manda convite. Ué, cadê o menino, mano? Oi. Sortado, tem grupo do Zap? Tem. Mandei amizade, oh meu Deus do céu, ele mandou amizade de novo, Jesus. Bem 10. Ah, ele chama Davi não sei o que 13, né, ô GTR? E aí? Que chefe? Deixa eu adicionar o Davi 13 aqui então. Pra você que ainda não é inscrito do canal, se inscreve aí pra nós, mano. Oh, mas tem muita gente aqui. Deixa eu sair do servidor e entrar em outro servidor aqui. Entrar. Esperar o menino entrar em um servidor aqui e entrar por ele aqui pra ver. Se ele vai querer a fruta, né? Porque tá difícil. Entre no servidor aí, meu filho. Vai, vai, bora, bora. Entra no servidor público aí. Vai, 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 vai. Vai, GTR, bora. Nossa, Deus do céu. Valeu pela inscrição, tamo junto. Anda, GTR. Entra no servidor, GTR, meu filho. Entra em algum servidor GTR, bora, surtado. Você falou que ia me dar a venda, cara. Te pediu, por favor. Se é o cara que me pediu o MRzinho, então me fala no Discord, mano. Me fala no WhatsApp. O cara que me pediu pelo WhatsApp. É só você mandar uma mensagem pra mim aqui, aí eu já negócio.
Já respondo na hora. GTR, vamos, mano. Entra no servidor, meu filho. Pelo amor de Deus. GTR tá me irritando, me irritando, me irritando. GTR tá me irritando, tá na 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 na. Tando, me irritando, me irritando. GTR entra no servidor público, mano. Com Deus, Nicolas. É difícil. Prazer. Sou o cara da Venom. Não enche, não enche, não enche, vai, não enche, vai. Você tá no CA2 ou CA3, filho? Ah, mentira. Mentira que ele tá no CA1. Tá bom, se é você, ok. Uhum. Sempre eu entro de marinha. Pô, mano, eu vou ter que ir na central ali, pera aí. Pra você que puder deixar o like, mano, clica nos três pontinhos ali, ó, deixa o like aí pra nós. E lembrando que hoje também tem sorteio de conta, tá? Se você quiser, sorteio de conta. Não, mano, ele tá assim a um, mano, velho, nem é possível, uai. Não é possível que o cara tá assim a um, mano. Aceita meu pedido de amizade? Aceito, ué. Pera aí, rapidão, deixa eu só ver aqui, mano, porque... Ai, Deus. Ô, GTR, pelo amor de Deus, meu filho, você tá no CA1, mano? GTR tá no CA1, furtado. Pegou qual? Nenhuma. Peguei nenhuma, não. Não, eu vou olhar de novo, que o GTR não tá no CA1, não. Pior que ele tá no CA1, mano.
Gente, sorteio de Leopard de novo. Vou ter que fazer outro, claro. Fazer sorteio, mas... Não, o GTR de mim tá no CA1, o cara, mano. Ô, Jesus. Se o cara me... O cara... Nada... Não... Gente, quem é o cara imbecil que não sabe que dá, não dá pra fazer sorteio, não, se, não dá pra fazer a porcaria da trade no servidor, no CA1, velho. Até um menino de 2 anos de idade sabe isso. Mas não é possível, velho. O cara deve ter algum retardo mental aí. Os meninos de 2 anos que joga Block Switch, mano. Os caras que jogam um mês já sabem disso. Jesus do céu, aí. Não, mas isso irrita, velho. O cara tá no Cião, sabe que não tem como fazer trade. Ah, mano. Por que que não falou que tá no Cião? Não fala, o cara não fala que tá no Cião. Vou, mano. Vou te dar a vendo. Ó, velho. Isso é paia, velho. Fazendo eu perder tempo, velho. Que isso, Jesus? Ó, pegou. Eita, neném. Menino é bom. Oi. Foi os dois. Ué, mano, o Mega entra, tem vez que sai, tem vez que não entra. É porque hoje ele tava aí, né? O Mega tava aí hoje. Nossa, os dois foram embora por mim. Mentira. Não gosto de ficar matando pessoas no servidor público, não, viu? Foi sem querer, eu matei, foi sem querer, viu? Os dois estavam em PVP, eu matei os dois. Eu matei os dois da fruta mais ruim que tem no jogo, que é a magma. Pra PVP. Eu matei os dois, velho. Oh, meu Deus. Matei os dois no servidor, mano. E público ainda, cadê? Tu é um horrível, correr de X1. Eu não corri, não. Matei os dois, velho. Corri de X1 porque... Matei os dois, como assim que eu corri no X1? Não tô te entendendo. Igual o cara ali, ó. Tá vendo? Olha lá. Eu tô de magma, mano. Quem que é o cara que mata o cara de magma é uma lenda. Aqui, ó. Igual aqui, ó. Aqui, ó. O cara aqui, ó. Ele é low level, ó. Ele é low level, olha lá, ó. Level 1500 e pouco, ó. Nem dá bout. Deixa eu ver. Nem dá bout, ó. Viu? Diferença muito alta, não dá bout não. Magma é OP demais, mano. Olha o dano que eu dei no cara, mano. Boss X1, parceiro. Ô, mano, matando os caras. Eu cheguei no menino ali, coitado. Ô, gente, olha que eu sou ruim, mano. Eu sou ruim, eu não jogo PVP, não. Sou ruim mesmo, falo mesmo. Achando que eu sou bom, é? Se fosse de portal e antes, quando antes da portal ter rework, aí tudo bem.
Do Spirit surtado. Eu tenho uma Spirit nova, que ela é Spirit chamada Corte Spirit, tá ligado? É uma nova fruta. Surtado, servidor que eu tô, me dá veneno. Ela chama Corte Spirit, é uma nova fruta, tá ligado? Beleza, traz um pratinho pra nós lá, ó. Falou aí. Você tem Léo? Eu tenho Léo não, mano. Eu tenho a corte Léo, tá ligado? Ela é metade corte, metade leopardo. Oi, bobo. Vem não, bobo, vem não. Os cara vai seguir mesmo? Ah, mentira. Vai fazer graça, é? Também sei fazer isso. É só ficar perto, papai. Fica perto, fica perto. Fica perto, fica perto. Fica perto. Isso, fica perto. Oxi! Que é isso aí, velho? Não é culpa minha, não, hein? Opa! Oxe, tá correndo por quê, rapaz? Correndo por quê? Tá correndo por quê? Não tô te entendendo. Mas quando eu apelei, mano. Se eu apelar, você vai usar a espada. Se eu apelar, você vai fazer isso aqui, ó. E tchau. Ao teu, ao teu. Você acha que você. Não, você acha que você vai fazer isso comigo, né? Ah, você acha. Não, você tá achando muito. Então, você tá achando muito que você vai fazer isso comigo. Calma aí. Tá achando muito. Tá se achando muito pra fazer isso comigo. Ó. Toma aí, finalizei. E não finalizei, mano. E nem uma lenda ali em cima lá. Nossa, Deus! Nossa, o cara foi executado ali, velho. Agora é eu que vou morrer, ó. Agora é eu que fui, ó lá, ó. O cara é bom, mano. O cara é bom. Me dá mais. Surtado, vai me dar veneno agora, se tá no servidor? Qual que é o nick dele mesmo? MR, não sei o quê. Calma aí, família. Deixa eu só ver aqui. Cadê o MR, não sei o quê? Cadê o mínimo que vai ganhar a venda, mano? Pra você que não é inscrito, se inscreve aí pra nós. Ô Andrei, depois eu aceito essa trade, mano. Eu só queria saber, cadê o menino da Venom?
senhor tá aceita a minha amizade, senhor Taro? Aceito, acho. Tô pobre, eu também. O senhor tá aceitando meu pedido já? Eu acho que já. O senhor tem uma oferta na Léo. Você tem quantos anos? Eu tenho zero. Nem tem minha idade direito, tá ligado? O senhor, você tem uma oferta na Léo? Qual? Não, se tiver, só falar, tá? Mas o épico foi matar os caras de magma, pelo amor de Deus. Jesus, cadê o menino da negócio, meu filho? Vambora. Chamou, mãe. Ah, não sei, a mulher ia. Ô, meu filho, entra no servidor, ué. Ainda não. Oi, alô, tudo bom? É da Tim? Que eu vou fazer então, família? Fechar aqui, abrir uma live de Frifas. É, gente, vou fechar aqui, vou abrir uma live de Frifas. Eu tô afim de jogar o Frifas. Tamo junto, é nóis. Obrigado pela presença de hoje. O sorteio de Leopard foi adiado pelo fato de que... não adianta eu fazer sorteio de Leopard hoje. Vou abrir live de FF. E o menino da... O menino que quer o negócio aí, ó. Depois ele vem... Deixa eu só entrar no negócio aqui, calma aí. Pera aí. Deixa eu só entrar nesse negócio aqui, calma aí, rapidão, gente. Pra vocês que não sabem esse jogo aqui, ó. Nossa, que jogo da hora, mano. Vocês que nunca jogou, esse jogo aqui é o melhor jogo pra você jogar, ó. É... Simulator. Ah, não, melhor. Ele é um Click Simulator. Só que... Não é igual o meu. Eu vou fazer igual esse aqui, ó. Eu vou fazer um Click Simulator igual esse aqui, praticamente. Eu vou fazer tudo pra hoje dar certo. Pra mim fazer um Click Simulator igual esse. Ó. Pronto, venci o Luffy. Oxe, cadê meu passe de graça que eu entrei ontem? Uai, Pelurito, cadê meu passe de graça que eu entrei ontem? Eu tenho que pegar um passe, hein? Tem que ter um passe de graça, eu entrei ontem. Pera aí. Ontem eu
Era pra me ganhar um passo de graça. Calma aí, família. Oi. Ô, mano, se você não vai conseguir criar um jogo igual esse aqui, topa? Aí, ó. E o jogo é top, mano. Feliz Páscoa pra todas! Feliz Páscoa pra você também, uai! Eu quero fazer igual isso aqui. É, com a espada. Passo. Calma aí. Vai no jogo que eu tô jogando aqui, velho. Vem no jogo que eu tô jogando, você vai ver, doido. Mistura de One Piece com. Ó, top, velho. Novo mapa, Mundo 5, lançamento em 4 dias. Caraca, que top. Deixa eu ver se eu consigo convidar o povo pra cá, porque você convidando amigos, você consegue presente. Fosse em dobro. Convidar. Deixa eu convidar os amigos aqui, vai. Vai ter queijo. Mentira, não vai ter queijo nenhum. Mentira, não vai ter. Pronto. E adicionei. Eu nem sei se eu consigo mandar pra todo mundo. Ó, chamei o Ceolin. E aí, meu filho? Mano, esse joguinho é muito da hora. É de clique, mano. E tem também o meu também que eu tô fazendo aí, mas eu não sei se o povo vai gostar pra jogar. Só com o meu que eu tô fazendo, mano, não sei. Oi. Já. Nem sei, mas tem que olhar lá. Campo de batalha. É. Salve, pedrada. Curtado, o bobo vai te dar um pet. Aceita? Aceita o pet? Manda o pet aí pra nós, eu aceito. Posso convidar mais ninguém. Uai, pode ser. Deixa eu ver aqui o que que eu vou girar. Vou girar esse aqui, ó. Capitão John. Achei o Dom também. Aí vem coisa boa, mano. Dom de novo. Não.
Pode, mas eles não estão te escutando, não. Como é que eu vejo meus pets aqui mesmo? Mas é mó da hora, mano. Pra que que o povo vai te adicionar? Que foi, uai? Vai. Deixa eu ver se... Meu Deus, mano, mentira. Se eu conseguir essa espada, vai ser top. Que é? Oi. Aí, mano. Nome de novo, mano. Eu tirei a nome de novo. Ah, não, hein. Como é que eu vou acertar os ovos com... Olha, mano. Não acredito, o VIP de ontem eu peguei de graça, mano. Oi. Nine. Verdade. Deixa eu juntar 15 mil troféus aqui, calma aí. Vai, vem Katakuri, vem Katakuri, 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 Katakuri. Veio o Boro, mano, o Boro é horrível. Eu não tenho troféu suficiente mais. Deixa eu girar isso aqui. Não quero o bug mais. O bug é horrível também. Outro ruim. Aceito o convite? Eu tô aceitando todo mundo. O Boro é horrível. O Boro é horrível. Falando com vocês. E a sorteio da Dragon? Vai continuar, mano. Calma aí. Nossa, eu vou ter que farmar troféu aqui agora. Calma aí, deixa eu... Mano, e os pets daqui é muito da hora. Gostei, velho. Ó, esse aqui é raro. Esse aqui é limitado, ó. Peguei ontem. Esse aqui também é limitado. Como é que eu faço pra fundir mesmo? Já aceitei essa amizade, meu filho. Arma.
Tô aqui. Aí, ó, sou VIP, tá vendo lá? Eu sou VIP aí, ó. Encontrei um ovo. Ah, aqui que tem como fundir. Fundir. Por que que não tem? Ah, por que que não tem como fundir mais? Nó, que pai, não tem como fundir não. O que é o jogo? Meu nick do Roblox é YouTube Surtadotos. Deixa eu ver qual bicho que eu vou enfrentar ali agora. Que eu acho que eu vou enfrentar o maior deles para ganhar 20k de fragmento de negócio. Ó, sabia, ô Pelourinho, você perdeu, mano. Ontem você podia ter pegado o VIP, não pegou porque não quis. Nesse jogo que eu tô jogando aqui. O VIP dele tava de graça, o VIP dele é 40 conto, 44 na verdade. Não, o VIP não tá de graça mais não, mano. Foi só ontem mesmo. É. Que é? O meu também tá livre, aí. O VIP você tinha que ter pegado ontem. Tô doido pra 5% de dropar a espada. Tô doido pra pegar essa espada rápida, ó. Nossa, 5%, ó, meu dedo tá aguentando mais. Seis mil, tem que fazer 15 mil para ir para o próximo mundo. Na onde? Ó, meu filho, quantos carros já? 10 mil, fazer 15 mil, bora. Você que não é inscrito aí do canal, se inscreve aí pra nós, mano. Pera aí.
Fazer 15 mil aqui rapidão, gente. Calma aí. O olho de gavião é difícil de. O olho de farcão é difícil de enfeitar ele, viu? Esse bicho. É um bichinho chato, viu? E aí, ô mago, beleza, mano? Deus abençoa. Oi, Blocks, beleza, mano? R$13.000 falta pouco. Rapaz, eu acho que não sei, mas esse mais de 1.000 aí, não sei não, viu? Nem todo mundo vem pra live minha não, mano. Que o povo não gosta, não sei porquê, mas o povo não gosta. Os caras não gostam tanto assim da minha live. Já é normal. E aí, player 14, serve, mano, você tá bom? Oi. Pode mandar uma fruta mítica pra mim? Ô, mano, então. Tem que ver, viu? Pronto, eu tô com 17 mil. Vou sair pra outra aqui, peraí. Pera aí, com 17 mil já dá pra mim pro outro mundo. Aí, ó. Entrei no outro mundo, hein? Nu. Eu sou, hein? Oxi, rapaz. O cara quer trocar comigo? Como é que você quer trocar comigo se você trocou mando? Nu. Ele tá me dando umas raras, mano. Pera aí. Caraca, mano. Valeu, obrigado. Como é que eu equipo agora? Nossa. Beleza, aí. Peguei uma katana. Não consigo matar ele. Matei um evento de Natal. 1.000 troféu. Mano, esse treco aqui dá 1.000, Deus. O treco dá 1.000. Ei, surtado. Ei. Abaixou, tem 12 pessoas. Mano, preocupa não, só porque o importante é os de verdade, meu parceiro. O importante é os de verdade. Você vai ver, sorteio, vai ter sorteio aí que só os de verdade que vão ganhar, mano. Ligou? Não.
Não. Tinha visto, não. Pode ser córticas. O menino tá pedindo pra trocar comigo de novo. Meu Deus, ele tá me dando um arraio. Valeu, mano. Obrigado. Mano, ele me deu um super raro. Olha, achei um egg. Matar 15 ovos. Pode ser corte, não? Você quer uma fruta boa, pode ser corte, não? Eu tenho dois. Mano, não sei. Será que daria bom? Oi. Oxi, o menino me mandou mais um. Ele me mandou, ô, mano, depois eu pego com você, velho. Depois eu pego com você isso aí. Eu nem sei, mano. Tô com uma espada de 600 de negócio. Que isso, mano? Minha fruta o quê? Buda. Mano, que doideira, mano. Só oferta no Leopard? Qual sua oferta? Como assim, seu personagem falso, ué? Mano, que da hora, velho. O jogo é muito massa. Eu gostei muito desse jogo. Presente grátis, reivindique. Mano, o jogo é muito massa. Ó, eu vou convidar os caras pra jogar, mas só que não se impressiona não, tá? Quem fez esse jogo fui eu. Ficou ruim, mas... Aí, ó, nem vou convidar o povo pra jogar, ó, ó.
Nem tô convidando o povo pra jogar, ó. Nem convidei ainda. Pode, mano. Esse jogo é o meu Click Simulator. Não, por enquanto não. Deixa eu chamar o povo pra... É. Quem puder, convide amigos. Só com pet lendário. Ganhou o VIP agora? Uhum. Nem é muita pessoa assim não, mano. E o jogo nem é tão bom assim, tá ligado? Só que eu tenho que fazer mais coisa pra ele, que ele ficou muito feinho. E eu tô com zero cliques, ó. Daqui a pouco.
Beleza, vai. Vazei. 549 visualizações nesse jogo, ó. 11 ativos. Beleza. Vou colocar recompensa para quem convidar amigo, mano. Só que vou ver aqui agora aqui. Gente, vou iniciar a live de Free Fire, falou para vocês.